Hoje, ao meu lado, ele, mítico jovem. Carro na roxa. Você viu? Caralho. Sua. Hoje eu vim preparar. Oh, mano, nada. Falso a ver. original, tênis. Falso. Que? <laughs> não é falso. Lógico que é falso. Então. Mas por que, que você acha que é falso? Porque é seu. <risos> <risos> Filha da puta! É porque eu ganhei, cara. Eu não ia dar 8 mil reais no tênis. Fez... Não, mãe. Arroba, arroba? Fiz, mas eu me fudi. <laughs> mas tá tudo mas certo. Mas deixa eu falar. O... Rapaziada, hoje estamos com ele. Júlio, Júlio Celo. Yes! Caralho. Não, vou, vou até explicar o um negócio da cadeira. Eu cheguei aqui, mano. A cadeira pra trás, aqui, ó. Eu falei, nossa, aqui, ó. Aqui é o estúdio <laughs> do flops <sabe>? De, <laughs> De cadeira, você Isso aqui tava quebrado, né? Não, mas agora ela travou. Ela tem um botãozinho embaixo aqui, ó. Aí, não. ó. E, não, e falando em tênis, o Júlio é o cara que... Uma vez ele mandou assim no celular. Ó, oh, peguei esse aqui. Falsão, danada. Não, mas eu tenho lá vários, eu tenho. Não, mas foi das antigas, você lembra? Era. Mas agora tem uns Balenciaga lá, falsos. Sério? É, porque é. o falso do Balenciaga consegue ficar até similar. Fica né? aí e. Oh. Todo lugar que eu vou, os caras pegam e falam, é original. Eu falei, é. Porque é. tá no seu pé. Então. Ninguém acredita que Com o, o Gustavo Lima, nós dois, o dele era original. Será? O meu era falsão. Ah, o Gustavo Lima vai comprar. Bagulho falso? Será? Mano, se eu fosse o Gustavo Lima, eu comprava. Comprava roupa falsa? Pressão total, falso. Tudo falso. Todo mundo fala assim: ó, lata de original. Pressão Falta. total. Pressão total tinha nos no... Plaza Shop. Enfim. Não, eu, eu e ele. Aí eu coloquei na legenda, né? Falei, um dos dois é falso. Os comentários, os cara me xingou, mano. Falei, vai socar vai, puta, é original. Não, meu, é falso. Ô, mano, agora.